Bom dia, pessoal. Hoje, dia 12 de junho aí, ó. Pessoal fofara aqui na praia do Rincão agora, ó. Muito peixe, muito peixe. É força de barco aqui, ó. Nossa, não tem noção como é que tá aí de gente. E tudo tainha grande, tá? Tainha grande mesmo, quando eu falo tainha grande. Tainha de 4 quilos, tainha de 5 quilos. Aqui tem umas aqui, ó. Tá vivinha ainda, ó. Pessoal tão tirando aí, olha aí, ó. Coisa linda. É isso aí. Vou mostrar umas grandes aqui, ó. É loucura, loucura. É uma atrás da outra, olha aí, ó. Ó. É muito peixe. Deus abençoe. Nossa, olha aqui, aqui tem uma gigante. É muito peixe, muito, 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 muito. Olha aqui, olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí. Ó. É muito peixe. Oh, maravilha. Olha aí. Olha aqui essa aqui, olha aí. Olha aí. Tá aí de 5 quilos. Loucura. Ó. A rede tá coalhada. Olha aqui essas aqui, olha aí, olha aí. É loucura. Ó. Olha aqui essas aqui, olha aí. Que legal. Muito legal. Olha aqui essa aqui, ó. Olha aí. Isso aqui só tá indo aqui pesa 6 quilos, essa tá indo, de certeza. É, mas não para, não para. É muita gente, é muita rede. É muito caminhão. É caminhão. Pessoal, tá, a praia toda, tá? Tem uns 6 caminhões, 7. É uma loucura de gente. Vamos comer tainha.